A versão recente, a versão do filme, foi escrita por Zach Olkevich, de Bullet Train. E a direção ficou por conta de André Overdraw, mas que também dirigiu histórias assustadoras para contar à noite e a Autópsia, que é um diretor que sabe fazer terror e tem duas coisas sempre presentes aí nas suas produções, né? A questão de manter o terror clássico e muito sangue. Claro que alguns pontos negativos vão ter nessa produção aí, que inclusive algumas críticas tocam muito nessa tecla. Uma delas são os clichês hollywoodianos, que realmente tem. Mas em defesa da produção, eu prefiro me apegar aos pontos positivos. Um deles é a fotografia, uma excelente fotografia, um cenário bem ambientado e um ambiente de terror.